Quem ama seu carro sabe a diferença que faz a escolha do combustível, o melhor atendimento, troca de óleo e conveniência. Sempre com produtos fresquinhos é no Posto Pra. Temos peixes e produtos do mar, do Rei dos Pescados. Abasteça tranquilo. Abasteça no Posto Pra. Rio Bonito, Braço do Norte. Apaixonado por carro como todo brasileiro.